no verso que nós lemos, que diz para nós apresentar o nosso corpo em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional, né? Toda manhã, 6 da manhã e 6 da tarde, todo servo e serva de Deus tem que se apresentar diante de Deus em sacrifício vivo, fazer um culto racional, fazer esse culto em dedicação a Deus. Nessas horas, tanto a parte da manhã como a parte da tarde, os santos anjos visitam cada casa onde os cristãos estão orando. Ele passa todos os dias, de manhã e de tarde, recolhendo aquelas orações para levar para o santuário celestial, onde está Cristo, intercedendo pelo seu povo. Então é muito importante aquele ritual de tipos e sombras que o povo judaico fazia toda manhã, era um cordeiro imolado, e toda tarde também era representando o que, após a morte de Cristo, os servos de Deus também teria fazer esse culto também, mas não com sacrifício de animais, mas sim do sacrifício vivo, que é o corpo, o templo de Deus, que é o nosso corpo, né? Portanto, todos os cristãos, todos os servos e servas de Cristo, por mandamento de Deus, como está escrito em Romanos capítulo 12, toda manhã e toda tarde se apresentar diante de Deus em culto, o culto familiar em casa. E o verso 2 diz: para que nós não se conformar com as coisas desse século, mas buscar Deus para saber qual é a santa e perfeita vontade de Deus. Então é muito importante nós entender isso, né? Se consagrar a Deus, buscar a Deus, se apresentar cada manhã e cada tarde perante Deus, para que nós possamos e saber qual é a sua santa e perfeita vontade. Que Deus abençoe a todos, não só hoje, mas para sempre. Amém. Senhor, vou cantar o hino para a honra e glória de Jesus, que diz: está chegando a hora de partir. Prepara-te, ó igreja, para subir, vigiando firme em oração. É tempo de real consagração. Jesus em breve vem do céu, em glória, majestade e poder. Medita, ó igreja de Jesus, que dia glorioso há de ser. Os anjos irão anunciar que Cristo em grande glória vai descer. A igreja triunfante subirá e os crentes com Jesus irá viver. Jesus em breve vem do céu, em glória, majestade e poder. Medita, ó igreja de Jesus, que dia glorioso há de ser.